É, agora a gente vai falar e muito de Boca Juniors, né? Óbvio que tem aí brasileirão antes, né? Tem, inclusive, tem seleção antes, né? Seleção amanhã, depois Brasileirão, só na sexta-feira. Mas a gente vai falar sobre o Boca Juniors bastante. Inclusive, o vídeo anterior a esse aqui é uma entrevista muito legal com o Juan, argentino, torcedor do Boca, também é influenciador, né? Do, do Boca Juniors. Tem uma, uma, uma página lá no Insta e no Twitter falando sobre o Boca Juniors e o Bruno entrevistou ele. Então, cara, tá bem legal. Acabando esse vídeo aqui, vai lá assistir a entrevista que tá bem legal. A entrevista ficou grande. Então, se você precisa assistindo picada, assiste. Depois a gente vai trazer os cortes aqui também. Mas tá bem legal pra quem gosta de ver aí, ouvir o outro lado, né? E por falar em outro lado, vamos ouvir o Juan Riquelme, um, um, né? que é dirigente lá do Boca, né? Então nada melhor do que ouvir um dos cabeças lá. Falando aí sobre a semifinal, o que ele espera, tá? Tem duas falas dele aí. É... Eu não manjo nada espanhol, mas graças a Deus pela legenda, né? Então vamos trazer as falas aí do, do Requêmito do Legendado Bonitinho para vocês. Ele colou lá na ESPN da Argentina, tá? Vamos ver o que, que ele falou aí, o que que dá pra tirar. De bom, de proveito, tá? Antes de tudo, se inscreve no canal, deixa seu like, é muito importante. Né? Interage com o vídeo aí, comenta. É muito importante que você interaja com o vídeo, que a gente entenda que o YouTube entenda que você está correndo com nós, tá ligado? É muito importante isso para você também ter mais é, cada vez mais nossos vídeos recomendados para você. Se abrir a tela aí do seu YouTube, já tá nós, tá ligado? Já tá nós. Beleza, vamos ver então esse primeiro vídeo aqui do Riquelme. Bora! Ahora recién Román hablabas de la, de la fortaleza, ¿no? Y sacabas el ejemplo de la selección argentina, ¿no? Que, que ves un equipo fuerte. Lo ves a este a este Boca con esa fortaleza de equipo, de grupo, de, de mentalidad como para pelear. Están a tres partidos de poder ser campeones de la Copa Libertadores. No es que no es que lo pienses si están para ver porque lo vienen haciendo. Mm. Si yo hago un repaso que el año pasado ganaron los dos torneos, si en marzo fueron campeones de nuevo, y ahora están en cuarto de final de la Copa y en semifinal de Copa Libertadores, no es que lo pienso, lo demuestran. Lo demuestran, es la verdad. Uh -huh. así, es así. No es fácil estar donde están. Yo sueño con que. Este, vamos a jugar grandes partidos contra Palmeira, que va a ser duro sin duda, pero bueno, soñamos con que vamos a, vamos a estar en la final. Ojalá que, que lo podamos conseguir. Toda simpatía. Caramba, que cara estranho, bicho. Agora... Tem otro vídeo dele aquí, porque, cara, esos vídeos así das gringas. Tem vídeo que não reproduz, tem vídeo que você tem que pegar de um de outro. E aqui o nosso palestra também fez um recorte aqui. Esse daquele esse da, aquele outro ali que eu coloquei consegui reproduzir no Twitter. Às vezes o Twitter não reproduz vídeos de outros países. Fala que por causa da localidade e tal. Mas aí o nosso palestra também trouxe esse aqui, tá? É, dele falando também até sobre o gramado, né? Ali ele falando, o cara questionou ele se ele vê, né, o poder do Boca, né, vê a entrega do Boca, tal. Tá? ele falou, pô, não é que eu veja, é o que tá acontecendo. Obrigado, bicho, foi bem direto, né? Não interessa o que eu vejo, interessa o que tá acontecendo. E o que tá acontecendo que o Boca Júnior está de novo numa semifinal da Libertadores. É embaçado, né? O time dos caras é embaçado. Vamos ver o que ele falou aqui agora. Boca na semi. Bien, estamos donde queríamos estar. Sí. La Copa Libertadores por lo menos para mí, el torneo más lindo. Es el torneo que te hace, te hace querer de por vida. Y bueno, estamos en semifinal, era lo que queríamos. Hemos tenido que jugar con equipos este, complicados, porque son todos complicados. Y bueno, nos toca un, un rival duro, con buenos jugadores, que tiene un entrenador hace tres años, que tiene jugadores hace tres años, que saben cómo jugar, que vamos a ir a jugar a una cancha de alfombra, que no es el mismo juego que jugar en, en tierra. La pelota pica distinto, eh, la pelota va más rápido, es otro juego. Pero bueno, primero tenemos nuestro partido en casa con nuestra gente. Será uma fiesta, seguramente. E temos que pensar nesse ese partido e a ver se si teremos a sorte de ganhar. E a partir daí, pensar en, en el seguinte. Eles têm dito muito isso né, sobre o primeiro jogo. O Romero, né, o goleiro do Boca, que, inclusive, pegador de pênaltis para caramba, é que, inclusive, a gente tem que manter distância dos pênaltis. Ele falou até o foi até um discurso parecido, então imagina se que é um discurso aí dentro mesmo lá do, do, do clube, né? De fazer uma boa primeira partida, né? Tentar se impor, porque depois o Palmeiras é forte em casa e tem o gramado, né? O, o Romero já tinha falado do, do gramado, agora o próprio Riquelme falando também. É, eu, tem diferença, obviamente. Não sei se dá para chamar de vantagem, porque tem gente que Fala do gramado como se o Palmeiras nunca perdesse, tá ligado? Como se nunca nenhum clube chegou aqui e conseguiu jogar melhor. Pô, o Palmeiras já perdeu, foi eliminado pelo CRB no olha, tá ligado? O Palmeiras já perdeu jogos contra times inferiores. Então, é, O pessoal parece que trata. O, sabe igual porque o, o Yu-Gi-Oh? Você tem a carta ali do cara que ele fica mais forte na terra, aí você muda o ambiente, né? Da do o tabuleiro você coloca o tabuleiro para terra, daí a carta fica mais forte. Os caras acho que é isso que a ah, chegou no no no, no, no tapetinho, no, chegou no, no sintético o Palmeiras, o Vegas começa a chutar melhor, né? O Rony fica mais rápido. Não é isso, ó, a bola corre mais. Tá mais acostumado, mas também não é um negócio que vai mudar pra caramba, né? Os caras já. Me parece também que uma narrativa pronta, tipo assim, ah, se a gente, sei lá, ganhar aqui na bomboneira e for eliminado lá no Allianz, é por causa do gramado, assim, pra tá. Tar... Então pô, seria muito legal os Palmeiras, né? Obviamente isso aí é um sonho, mas seria muito legal os Palmeiras ganhassem os dois jogos, ganhar lá e ganhar aqui. É difícil. A gente sabe bem, né? Porque 2018 a gente ganha lá na fase de grupos, né? E, pô. Chega lá com moral, sabendo que já ganhou, sabendo que já teve né uma, um bom jogo que poderia se repetir e vai lá, fica com a fralda cheia e perde 2 a 0 aí depois pode ser gramado sintético, pode ser gramado alto, gramado embaixo gramado baixo, depois que você perde 2 a 0 fora de casa, para um time copeiro igual o Boca Juniors, aí lascou, então o Palmeiras é, também precisa prestar muita atenção nesse primeiro jogo, né não pode usar esse negócio aí, em caso a gente resolve, em caso o gramado é isso, gramado, não, tem que já chegar lá, já tentar fazer um bom jogo, um bom resultado lá, cara para poder chegar aqui e não, não deixar esse lance deles, né o famoso deixou chegar, o Boca tem muito isso. Deixou chegar vira o um inferno e vira mesmo. Tem os time que fala deixou chegar e não chega nunca, né? O Boca não. Boca realmente, quando você vê que vai avançando, vira o time muito complicado, muito difícil. Então é, o Palmeiras vai ter que saber se impor. E é isso, ficou a fala aí do, do Riquelme, né? O vídeo, esse recorte aí é do nosso palestra. Cara, a gente eu coloco os filtros aí por cima, como vocês podem ver. Pra não pegar problema de imagem, tá ligado? Tanto da, da SPN não costuma dar problema, mas tem imagem de jogo também. Então, pra evitar mesmo, tá ligado? Que vocês entendem. E vocês viram e ouviram as falas aí também. E o Riquelme, com essa cara simpática, não precisa ficar vendo a cara dele também. Beleza? Comenta aí, se inscreve no canal, deixa seu like, tamo junto.